anos de casados, bodas de cristal. Quem diria que a rotina fosse o ponto final pra nos separar? Foi culpado, mas você também devia assumir a culpa. Quando eu te procurava, você estava cansada, nem me dava atenção. Era aí que eu saía por aí, pra tudo ou nada. Não pensava em lhe trair, pois é, a carne é fraca. Assumir a culpa. Quando eu lhe procurava, você estava cansada, nem me dava atenção. Era aí que eu saía por aí, pra tudo ou nada. Não pensava em me trair, pois é, a carne é fraca. Acerta.